só, meus amigos que acompanham aqui os vídeos Chico Museu. Estamos aqui rumo à casa da nossa amiga Lucemi. Lucemi, que tem uma filha lá com um problema de saúde, uma doença raríssima. Portanto, a gente foi lá, mas a dona Elvira, a Janaína, a dona Elvira também ficou horas, Chico Museu. Enquanto eu não for fazer alguma ação para aquela menina, eu não vou conseguir dormir. Porque o problema lá da geladeira, que a dona Elvira também não conseguia dormir, conforme você já viu no vídeo anterior, já foi entregue, já foi resolvido. E aí a dona Elvira ficou preocupada. E agora, e aquela criança? A gente não vai poder mostrar a criança, mas vou usar algumas fotos aqui no vídeo. Então ela tem uma doença raríssima. Ela recebe um benefício sim. Só que é uma criança que não pode ficar na... Tem que ter ar-condicionado 24 horas para ela. E aí, no entanto, que o benefício que ela recebe, metade vai na conta de luz. E aí fazer o quê, né? Se precisa comprar outras coisas. A dona Elvira e a Janaína souberam dessa história, pessoalmente, já fizeram lá uma ação, doaram mais de R$400 lá, né, que era para ajudar a pagar os... Tinha 3 talões de luz. No entanto, daria um valor de R$700 os talão de luz. Com certeza ela já deu um jeito, botou em dias. Mas aí a dona Elvira sentiu que tinha que voltar lá novamente para fazer uma ação maior. E aqui estamos. E o Giovanni. Giovanni vai se emocionar, porque ele é sensível, né, Giovanni? Sensível. O chorador na flor da pele, né? E aqui estamos com a Janaína. Gente, que maravilha aqui. Tudo bem, Janaína? Como é que vai? Tudo bem, bem, graças a Deus. Tô viva, tô bem. Aí a dona Elvira. Mas a Josélia aqui, dona Elvira. Aqui, é a Josélia aqui, a dona Elvira, mas a Josélia compraram uma televisão. Diga aí, de quantas polegadas? 32. 32 polegadas, porque a criança lá não tem uma televisão no quarto, porque a condição dela não deu de botar uma televisão. E estão levando ali um porta-mala cheio de brinquedos. A Janaína também comprou, não comprou brinquedos? Comprei. A boneca que fala, né? É, uma boneca que fala. A Josélia comprou também, a dona Elvira também? Comprei brinquedos, No entanto, que é mais um dia de ação social aqui da dona Elvira, da família da dona Elvira aqui, Janaína e Josélia. Já a família toda, só faltou o Nenê, né? O Moraes. Moraes. Um dia vamos completar, né? E o esposo também. Ah, o meu marido? É, faltou também. Faltou eles também. Aqui é dois ali pra sair de casa, minha filha, demora. Quem dera que é... A dona Elvira batendo aqui o assunto em dias aqui. Aqui os papinhos aqui. Na mãe é apaixonada pelo WhatsApp. Zap. E aí vocês estão assistindo lá os vídeos das ações que vocês estão fazendo pelas pessoas aqui na região. É, a gente assiste. Todos os comentários positivos voltados para vocês, daquela família que não mete esforço para ajudar o outro. No entanto que tem deixado muitas famílias felizes. E outras que estão por vir, porque agora a minha Janaína acabou de despachar uma senhora, quer dizer, adiou o horário de se encontrar. Isso. Você vai fazer uma ação para uma pessoa doente que vai para Teresina? É, ele vai para Teresina amanhã porque ele tem câncer na medula. Câncer na medula, meu Deus do céu. E aí é uma situação muito difícil lá também, a casa de palha, sem condição nenhuma. A gente vai lá também, outro momento, fazer lá um vídeo deles lá para. É outro momento, porque. Nossa realidade. Não é isso, Janaína? É isso. Não é isso, dona Elvira? É isso. Pois, muito bem. Pois acompanhe o vídeo que agora vamos para a casa da Lucemi, que é vizinha do nosso amigo Edilson Padeiro. Tu conhece para cá, Javone? Conheço. Conhece, né? Conheço. Mas você conhece bem ou muito bem? Muito bem. Ah, certo. Então conhece a gente... Conhece o passado da entrada do cachorro do Urubu, tu não conhece mais nada. Eu moro um bocado de tempo naquela cachoeira. Moro um bocado de tempo naquela cachoeira, tudo por ali. Vocês moram na cachoeira do Urubu? Moro na casa de onde vai Portugal. Ah, mas e quando foi? Não sabia. Faz tempo, foi quando eu morava no Bernardinho. Ah, certo. Acho que era com 2015, no caso. Entendi. Pois tá certo. Pois acompanha o vídeo que vai ser emocionante. A família lá não tá sabendo de nada. Dona Elvira só disse que depois ia voltar. E assim estamos voltando. E desde já, muito obrigado a todos, a todos, a todos, a todos.
Já estamos se aproximando aqui da nossa amiga Lucemi. Tomara que esteja em casa, porque às vezes se preparam tanto quando chega e não está em casa. Mas ela sempre está em casa, porque não pode nem sair por causa da criança. Porque o esposo dela trabalha de serviço de roça, né? É nesse cercado aqui do porte aqui. A porta de cá está fechada. Como é que vai? Já chega mais um pouco aqui. Como é que vai? Tudo bem? Mais uma vez passando aqui na sua região. Tá chupando limão doce ou laranja? Limão doce. É a nossa amiga Lucemi, né? Como é o nome da sua filha, que eu não sei, que eu esqueci? Maísa Vitória. Maísa. Que eu achei o nome muito bonito, mas tava me esquecendo. Boa tarde. Voltei. Voltou? Você lembra delas aqui? Não pode Boa esquecer, tarde. Né? Essa daqui é minha irmã. Aqui de novo. Tá bom. Essa é minha irmã, esse é meu cunhado. É o Giovanni, que é a Josélia, minha irmã. Mas eu carinhosamente a chamo de pacote. Josélia, tanto querendo que esse nome pare por aqui, não, cada vez divulgando. Josélia, gente, Josélia. Mas é Josélia para os outros. Para mim, ela é minha é pacote. É um pacote de tudo, mãe, né? De saúde, mãe, felicidade. Mãe, Janaína. É. Mãe, Janaína. E a dona Elvira é o quê? Elvira. Elvira. É. Entendi. Calmina. Janaína Ticara. É Calmina. É Calmina. Sim. Pois é, senti que você está... Tudo bem, né? Tudo bem. Senti um pouco você meio nervosa. Foi, não sabe o senhor, não. Mas você tem um café pra nós aí? Tem não. Mas tem laranja? Tem. Ah, pronto. Depois podemos entrar? Ficar ali na sala ali? Pode. Pode, né? Pode. Quente, eu quero... Cadê a neném? Tá deitado, acho que ela tá dormindo. Que nós estamos passando pra ali, mas aí tem a Josélia, que não conhece a... A Maísa. A Maísa. Ela tá acordada, tá? Eu acho que ela tá dormindo. E o ar-condicionado? Tá, o ar-condicionado ligado direto, tá, né? Aí, na última vez que a dona Elvira passou e Janaína, que lhe deram aquela ajuda, você já quitou seus talões de luz? Paguei dois. Não, tem um. Tem dois ainda. Aí, meu Deus do céu, sei como cortaram sua luz ainda, porque tem lugar que corta só com um. É verdade. Eu paguei os dois, foi quase 400 por dois. Por dois, né? Uhum. Sei. Aí chega, tem época que vem 400 reais, é só um. Só um? Sei. No verão, né, que puxa mais. E agora tá rindo de 300 e pouco, 350. A dona Pira quer entrar. Pois vamos entrar aqui, eu quero laranja. Tá bom, pode entrar. Que olha Janaína? Lá, da minha cunhada. Gente, onde a Janaína vai comprar os capotes do pessoal do Rio? Onde eu achei a minha planta preferida. Cravo de rosa. Ah, lindo, lindo, lindo. Mas teve que andar atrás dessa planta, olha. Eu vou colocar os presentes. Ah, certo. Pode ser, pode ser. É, vou pegar lá. É uma pena que o Giovanni fechou. A gente sabe que abre aqui. Né? É o maior, é o maior. Puxa. Aqui. É o maior. Isso, vai puxar. Pronto. Giovanni já fez um curso, deu certo. É, depois tu, só encosta aqui. Eu acho que fechou. Será? Fechou. A gente abre aqui de novo. Aqui é a localidade Buriti das Marias. Daqui dá pra ver a casa do Edilson Padeiro lá no final. Ah, sim, a cachorra. Eu não tenho medo de cachorro, não. Eu tenho pavor. Então mesmo. Faz, minha filha. Faz, coração. Eu posso tirar uma sementinha dessa mulher? Já, tem sementes. Pra cá, mãe. Vai, é. Não, pode até botar aqui mais pra fora aqui, pra ele sentar. Não, tá bom aqui. Eu quero água. Eu quero água. Ana Vira, sente aqui. Quem é o vaqueiro? Meu esposo. Cadê ele? Ele está trabalhando. É o marido do Adalto, o caçu. Quem? Do Adalto. Vou lá naquela casinha de telar. Você mora em Esperantina, né? Eu acho que já lhe vi em Esperantina já. Já vi ela. Já? Vai ter Esperantina. Foi? Mais aonde? Onde lá? Eu morei, acho que lá no Monte Santo, mas minha mãe. A Tereza, a baixinha. É só você de irmã? Tereza. É só você de irmã? Não, nós somos quatro. Ah, certo. Que ano você morou lá? Bora, bebe. Que ano você morou lá no, na cidade? Ah, faz muito tempo, eu tinha uns 12 anos. Ah, então tem uns 50 anos que você morou lá, né? Faz. Tá certo. Faz. Água do Buriti das Marias, né? Sim. E o salário foi nem buscar ainda, olha.
Foi não. Mas guardou. Eu passei e já tava fechado. Mas guardou? Mais. E a água boa. Ah, certo. Tá guardado ali. Minha cunhada foi mandar ela pegar ainda. Você é parente do seu Domingo Tereza, não, né? É da Maísa? É dela? É do gêmeo. Ah, é do gêmeo. Olha que água. Porque todo mundo tem esse gêmeo e eu não tenho. Não, todo mundo não, quase todo mundo. É porque quando é pra tua, é trigêmeo. Pronto. Exatamente. Pronto, obrigada. Tem ela aqui. Eu sou esquecida. Bom, é saber como é que tá a Maísa. Tá tudo dormindo, bem, mãe, tá acordada. Tudo bem, né, mas... Eu sou aquela cadeirinha pequena que eu sou aqui, pequena. Mulher, senta aqui. Aqui, mãe. Ah. Quando eu vi que você tá na cadeira pequena, né? Eu sou criança. Ah, não, ótimo. Lembrando que é da Maísa, né? É. Chegou. Olha, que bom, ó. Pronto. Balança. E aí? Não, pode sentar, sete aí você, eu sento aqui. Carlos Janaína, Madonna Elvira, Josélia, Giovanni, quero passar para você um recado aqui. Conforme você tá vendo aqui, ela tem brinquedo no quarto dela? Tem, não. Ela tem ali guardado ali no armário. Sei, mas por que no quarto dela? Não cabe? É porque ela tem medo. Dos brinquedos? É. Bom, tomara que ela não vai ter medo desse brinquedo, porque foi... Mas aí, quais são os brinquedos que ela tem que ela tem medo? Ela gosta assim de papel, de caixinha. Sim, ela gosta é essa. Sei. Não, eu acredito que ela vai gostar muito desses brinquedos aqui. Porque tem até a mulher aqui que fala. É, fala, né? Lucemi, bonitinha das Maria. Ah. A gente vai deixar aqui esse presentinho pra ela. Aí como ela não pode, né, abrir, aí você recebe, né, que é mãe. Aí, você mas, pode assim, abrir no lugar dela. No caso, assim, você falou que ela tem medo, né? Então, o ideal seria você pegar tirar um tempinho e ir estimulando ela a brincar para que ela perca o medo. Abrir, só... Pode abrir. É seu. É a Josélia, a Janaína, Dona Elvira. Aí, assim, ela não pode crescer uma criança com medo de tudo, sabe? E logo de quê? De brinquedo, e né? E logo de brinquedo. Aí você tem que pegar, você vai brincando com ela. É de início, toda criança tem medo mesmo, né? Eu nem sabia disso. É... Criança tinha medo de brinquedo. Não, tem crianças tem, que tem. Criança. Nem toda criança tem, mas tem delas que tem. A Maria tem uma boneca. É rasgar o papel, diz que a gente rasga o papel da sorte. É, mas só que ela preservou. Deu lá, botou de cabeça pra baixo. Olha e mostra pra cá. Olha só. É linda. É. Aperta no meio. Na verdade, é uma linda boneca. Tô vendo que a mãe que tá emocionada aqui tá querendo a boneca. Mas é aquela coisa, qual é a mãe que não fica feliz de receber presente para os filhos, né? É. Você tem quanto tempo que você não comprou brinquedo para a sua criança, para a Maísa? Não, mas quando eu compro um brinquedo para ela. Sei. Simplesinho, né? Eu compro presente para ela. Sou amor. Tá feliz? Tá emocionada? Tô feliz. Que bom. Daqui a pouco a gente vai ver aqui a Maísa, Maísa, né? É, Maísa. Tá linda. Mostra pra cá, essa daqui parece com ela, essa daqui. É. Muito bonita. Um presentaço, viu? Obrigada. Para sua filha querida, que por natureza não teve a sorte de nascer com a sua pele normal. Tem mais presente pra cá. Aí eu tenho paciente de abrir na hora do errado. Eu já fico com uma curiosidade que não é normal. Acelera. Acelera. Uma sanfona. Um jogo de cozinha, né? É. É um castelo de... Cozinhada das panelas. Tá doce, olha só. É engraçado. Panela, né? Obrigada, gente. De nada. De nada, de nada. Escute aqui, então... Você é casada, tem três filhos? Não. Cinco filhos. Cinco filhos. Você tem quantos anos?
Eu tenho 27 anos. 27 anos, 5 filhos. Nós somos da mesma idade. E tem a mesma quantidade de filhos. Tem a mesma quantidade de filhos. Você tem gêmeas? Também tem gêmeas. Meu Deus, como é que encontra uma história dessa, né? Mesma idade, mesma quantidade de filhos, gêmeos também. Maridos decentes, né, dona Josélia? Né, sou Janaína? Mais velha, tenho 5 filhos, mas não tenho gêmeo, não. Gosto mesmo gêmeo, mulher. Não é que a Janaína vai gemendo por aí, né? Bom, aí, no entanto, que ela é a sua segunda filha. Não. Ela é do meio, a Maísa. É. Aí ela nasceu com esse problema. Como é o nome da doença mesmo? Iquitiose. Iquitiose. Olha só, iquitiose. Se você está assistindo aqui o vídeo e não sabe a doença, não sabe o nome da doença, pesquisa e você vai ver que realmente é uma doença rara e não tem cura. Tem não. E é uma doença muito dolorosa, porque não pode ficar no quente. Ela fica o tempo todo dentro do quarto. É, de tardezinha nós estamos para cá para assistir televisão. Ela gosta de assistir televisão? Uhum. Gosta, mas tem televisão no quarto dela? Tem não. Mas por que não? Porque não deu para a gente botar ainda, porque não deu ainda. Sério? Mas não teve a condição ainda de que era muito importante no quarto para não ter que trazer aqui. Quando ela vem para cá, termina debatendo, se né? Batendo, se coçando. Que não pode ficar fora do ar, sim, condicionado. Sim. Mas se ela tivesse a televisão, ficaria bem feliz, né? Fica. Porque ela fica mais entestida, né? Sim, brincando, sim, né? Sim. E aí não sai para a quintura. Já facilitaria mais até para você também, né? Porque liga lá, escolhe um canal, aquela coisa. Porque criança, né? É. Sempre gosta de televisão, né? Você acha que ela passa o tempo melhor assistindo, né? É. Escute aqui, eu soube que uma vez você foi pro banco e aí o vigia botou todo mundo para fora, que era no período da pandemia. E aí parece que você teve que falar com o gerente para você entrar, porque sua criança precisava estar no ar-condicionado, foi? Foi. Mas me explique melhor como é que foi. Você foi resolver um problema? Eu fui, mas ela, para fazer a prova de vida dela, eu fiquei muitas horas lá fora, ela começava a se bater, né? Sim. Só que eu, um pouco com vergonha dela, né? Eu enrolava ela com o pano, ela como ela puxar, né? Sei, mas você tem vergonha da sua até filha? Até quando eu tirei o pano, todo mundo fica roiando, né? Você não é pela dela. Questão do pessoal ficar olhando. Ah, de expor, olhando, de expor, né? Não é a vergonha da filha, é a questão do das pessoas olhar verem. Do pessoal, né? Fica... Porque tem muita gente que fica assim com nojo, né? É verdade. Tem muita gente Mas será se alguém vai ter nojo daquela, da sua criança? Será se vai ter? Já aconteceu, já de alguém olhar assim? Porque já tem uma mulher lá do canto da Palmeira, uma vez ela veio aqui ver a menina, saiu dizendo que minha filha era feia, fedorenta, não sei o quê. Eu fiquei com raiva. Meu Deus, como é que pode? Bom, então fiquei outro assunto. E aí o gerente de imediato botou você pra dentro com a filha, né? Aí tinha uma velhinha lá, ela foi e colocou eu pra dentro. Ah. Ela chamou o gerente veio. E aí, se eu caçar a menina que não pode pegar a quintura. Aí disse assim, deixa eu ver. Ele não queria botar eu ainda. Não. Não queria, não. Aí ele foi, viu ela, aí mandou eu entrar, eu fiquei lá dentro mais ela. Mas ele te pediu quando eu fosse fazer a prova de vida, não precisava levar ela. Eu mesmo, só eu mesmo podia ir sozinho. Ah, sim. Pelo menos que ele entendeu a tamanho da realidade, né? Porque, infelizmente, não pode ficar nem um minuto fora do ar-condicionado. Como é que pode, né? Quando eu saí de lá, foi tarde. Aí chegou aqui, tô se batendo. Bom, no entanto que você vai trazer pra cá na cadeirinha. Traga pra cá. A gente vai mostrar aqui só as fotos. No entanto, você tem uma televisão aqui, onde a sua filha às vezes vem assistir aqui fora, mas aí por último tá com... Como é que chama? O pacote foi cortado? É... A menina tirou o nosso nome do pacote grupo, dela. É tipo um grupo. Aí entra 5 pessoas, aí diminui mais 20 pra cada um, 22. Sei. Aí como é que é? Se um não pagar, aí... Aí cancela tudo. Aí cancela todo. Todo mundo fica sem assistir. Um atrasar, todo mundo vai. Mas tem quanto tempo você tá sem assistir aqui? Principalmente... Não, foi agora, tá, hoje parece que tá com 3 dias. 3 dias, né? Mas aí ela não explicou não, porque que tirou vocês. Dizendo ela, é porque ela não tem paciência de esperar, né? Uhum. Um mês, aí ela fica zangada e ela tirou a chuva. Aí tem como você fazer o seu pacote sozinho. Tem de 69, 70, por aí. Sei. Deus nem faz esses pacotes, faz? Na lotérica. Não sei como é que é, só ele pra explicar. Se a antena sei no seu nome, tem que levar o seu CPF. É do nome do meu esposo, ele falta 3 prestações pra pagar. É, 3 prestações de quanto? De 110. 110, olha só. Aqui está a antena. E eu acho que ela está com 3 meses que ele não paga, porque não deu para pagar. Pois é, como é que está sendo a situação de vocês? Porque você recebe o benefício da criança. No entanto, vamos dizer assim, quase a metade paga de conta de luz, né? E, no entanto, vocês perderam o controle também das contas, da luz, enfim, ainda está devendo 2 boletos. E aí, ele trabalha de roça, e como é que está sendo aqui ele a situação? Ele trabalha, assim, com os amigos dele, né? Arruma um serviço em trabalho. Ah, sim, que é o famoso bico, né? É. Trabalha hoje aqui, ou amanhã ali, quando tem, se não tem, não trabalha. É, sim. E como é que está, assim, a questão da alimentação de vocês aqui? Nós compramos quando no comércio. Não, diga assim, falta, como é que é? Tem tudo ou falta? Não, tem tudo.
Tem? Arroz, feijão? Tem. Sei. Mas como é que tá lá no comércio? No comércio nós pagamos 500 e poucos meses. Sei. Mas ficou devendo lá uma ponta? Fiquei devendo. Mais ou menos quanto lá? Eu não sei lhe dizer não, porque ele não somou, né? Vocês deram 500 de AV, né? Foi. Mas você acha que tá devendo mais 500 ou bem menos? Acho que é uns 600 e pouco ainda. Porque é muita coisa nós pegar lá. Sei. Vocês são 5 pessoas aqui, né? Nós somos 7. 7. Por que subiu 2 agora? Não, subiu... É 5 filhos e eu e meu esposo. Ah, sim, certo. Eu pensei que é isso mesmo. A alimentação dela, da neném, é igual a de vocês ou é diferenciada? Só que ela come mingau. Ah, ela só come mingau, né? É, comida assim, sopinha de arroz, frango, macarrão. Tem que passar liquidificador para ela poder comer. Aí só eu não tô tendo liquidificador. Você não tem liquidificador? E como é que você faz a sopa dela? Eu fazia com liquidificador, né? Mas você já teve liquidificador? Eu tinha, mas deu problema. Ah, certo. Que ela ganhou uma vez, aí deu problema, né? Você queria, pra melhorar a situação dela, você queria um liquidificador ou uma televisão? O que você escolheria nesse momento? É isso, nem lhe dizer. Eu acho que uma televisão pra ela, eu achei melhor, né? Você acha? Que a sopinha você dá um jeito de machucar, mas chama de espremer com a colher, de bater e tem como... Eu arrumo aqui por as casas aqui, no caso da minha cunhada bem aqui. Bem com o liquidificador agora. A Janaína tem onde trazer o liquidificador, tem Janaína? E lá em casa eu tô com dois liquidificadores, porque eu ganhei um, e aí eu tinha um que eu comprei e só usei duas vezes. Então eu posso estar... Olha a televisão aqui, a minha esposa e minha sogra me deu para sua filha. Aí eu ia me deixar a televisão. Muito obrigada, gente. Ela assistiu o desenho. Ficar feliz ela, assistir televisão. Sabe que ela fica feliz? Ai, não, bota ela aqui pra assistir. Ela fica toda alegre, vê o desenho, ela fica alegre. Pois é isso que ela precisa dessa felicidade. Pois, hoje a gente veio entregar a televisão, mas lá, a gente comprou lá no Deusinho, né? Deusinho então, Móveis Eletro. Seu, isso. Que a então, esposa dele é tua prima, né? É, minha prima, Mariazinha. Lá no Deusinho já ficou pago também a antena pra ele vir trazer então amanhã. Ele falou para você aguardar ele na parte da manhã. Amanhã. Que ele vem fazer a instalação, viu? Que essa televisão é exclusivamente para... Da televisão é exclusivamente para ela, sabe? É para ela. E a televisão, para ela, minha mãe e minha irmã compraram e eu comprei a antena. Então amanhã ele vai vir entregar e instalar tudo, okzinho no quarto dela e depois eu passo para ver como que ela tá. Se ela gostou do presente. Aí eu mando o liquidificador pelo Deusinho, porque o Chico vai deixar a gente lá em casa. Pronto. Então tá o Chico certo. Vai se encarregar de trazer o liquidificador até o Deusinho. E o Deusinho traz o liquidificador até você amanhã bem cedo. Tá resolvido. A televisão e o liquidificador, essa família aqui. Elvira resolveu. Janaguba. E Giovanni e companhia. Carolina e Pacote. Não é com apelido? Então vamos. Qual que quem tá olhando pra cá? Nem qual é o apelido, Giovanni? Não sei. Tu não quer dizer, Pacote. Talvez que você ficou emocionada. Eu não imaginava daquilo. Eu não imaginava, não. Aí evita ela sair do quarto, né? Pra aí já é evita. Tinha muita gente assim, era, sabe que era bom? Era uma TVzinha no quarto dela. Minha sogra dizia, era muito, né? Mas não dá pra gente comprar agora, não. Não tinha condição ainda, né? Ela tem quantos anos mesmo? Ela tem 5 anos. 5 anos. A idade da Maria Alice. Ela completa no dia 9 de maio. Ela completa no dia 5 de maio. A Maisa completa no dia 9 de maio. E o Francisco Gabriel completa no dia 9 de maio. Essa daqui é sua filha, né? É, mais velha. Ah, certo. Ludmila. A Ludmila. Agora... Ela vai ter a sua TV. Ela vai ter sua própria TV. E brincar com as bonecas. Vai poder brincar com as bonecas. É a questão dos brinquedos, como eu lhe falei. Até a mais velha pode estar brincando, vai brincando ali. Coloca dentro do quarto, coloca lá a TV lá. Vai ficando, e a neném vai ficando lá com ela e vai brincando com os brinquedos. Porque vai estimulando ela a gostar dos brinquedos, sabe? Que é pra ela não crescer com aquele medo, porque assim, como ela tem que ficar o tempo todo dentro do quarto, por isso, tudo quando ela sai aqui fora, como ela demora muito pouco tempo fora, tudo acaba sendo novo pra ela, então por isso que ela acaba tendo medo, tá? Aí então, por isso, a questão da TV já vai ajudar muito, com sabe? Certeza. Porque, de certa forma, ela vai estar vendo coisas diferentes, né, pessoas e tudo. Mas aí tem essa questão de você ajudar a estimular ela a gostar das coisas, para ela não ter medo. Porque
Uma criança sai aqui fora, ele pode brincar com tudo, pegar em tudo, só que ela não. Através da TV que ela vai ver, né? Isso, vendo as bonecas. Aí ela vai se adaptando. Aí ela vai se adaptando, aí você vai aos poucos, viu? Tá certo, dona Lucemi? Tá certo. Tá feliz? Tô. Nós também estamos. Eu tô feliz. Né? Ela que é daquelas que chora com o coração, né? Eu senti que ela quase... Ela quase desabou. Porque eu sei da história, que tipo assim, foram muito... Vocês pensaram demais e um dia comprar a televisão, o quarto dela e nunca deu. Não, deu. E aí economiza de cá, quanto mais economizava, mais aí que tava devendo mais outras coisas, que tem outras coisas a comprar, né? Tem. É. Então também que ela usa todo dia o creme, quer dizer, que é o óleo, né? É. Óleo de girassol. Girassol. Óleo de girassol. Não bota na geladeira pra enfriar, que é mais melhor. Uhum. Sei. É muito quente. Dentro do quarto, assim, no ar-condicionado, nem quentinho, né? Bota na geladeira pra enfriar. Tá geladinho. Tá geladinho. Quando a gente passa nela, fica leve. Sei. Que bom. Tanto que queremos agradecer aqui a Josélia, o Giovanni, a Dona Elvira, a Janaína, dessa família. Não é que está sobrando não, viu, Dona Lucemia? Porque eles estão dividindo aí com pessoas que realmente estão passando por uma situação muito difícil, a qual também já passaram. A gente já passamos, né? A gente sabe, porque cada um, que a pessoa sabe que a gente passa, né? Aí ver que tem a oportunidade de dar, de ajudar, a gente divide, né? Porque a gente já passou por muita dificuldade já. No entanto, com a televisão de 32 polegadas, lembre-se, para o quarto da Maísa. E que a partir de hoje, a partir de amanhã, de manhã, que ela possa ter esse conforto, assim, minimizar as suas dores. Porque, conforme você está vendo nas fotos aqui, é muito doloroso o problema dela de não ter essa pele aqui saudável, né? E não tem cura, e tem que ter, tem tratamento, e além do tratamento, muita paciência dos pais de... entender, compreender, aceitar e cuidar com amor e carinho. Tá certo, dona Lucemi? Tá certo. Que a gente sabe, você cuida muito bem, mas aí não custa nada também, dá mais um, né? É. É uma pessoa indefesa, né? É. Pois tá certo, pois muito obrigado a todos. Se inscreva aqui na TV Cultural Chico Museu. Agradecemos imensamente. Você quer dar um tchau aqui? E mais agradecimento aqui para as pessoas que nos assistem, você também vai assistir. Pode falar. Acho que ela não vai conseguir falar. Eu acho que ela vai chorar o choro que ela estava escondendo. Fica à vontade, Lucília. A gente sabe também, a mesma emoção que você sente, a gente também está sentindo, sabe? Dessa família que... Eu até tinha sugerido, não sei para quem, que eu acho que essas doenças raras precisam te ganhar 2-3 mil reais, entendeu? É. Mas é o salário, enfim, tá aqui. Mais uma família que a dona Elvira... deixa chorando, mas de muita alegria. 5 anos esperando para comprar essa televisão, com certeza, que é a idade dela, né? É. E só hoje chegou. Que bonitinho. Esses olhos azuis, verdes, não merece chorar assim, viu? Merece sorrir. Sorrir, vamos sorrir. E assim a gente se despede de mais um vídeo aqui para a TV Cultural Chico Museu, que graças aqui à família da dona Elvira, é que tornou essa tarde tão alegre. Tá certo? Pois muito obrigado, vamos dar pelo menos aqui um tchau aqui, ó. Tchau.